que sol! Vai lá no Rocha Miranda. É, lá na praça, mãe. Já, tá, tô aqui no perto do Miguel. Já passou Miguel. Então. Melhor idade participando do desfile, a história viva de Campina do Monte Alegre, do município Verde e Azul. Tá chegando os alunos da Escola Municipal de Ensino Fundamental, Ensino Infantil Arco-Íris, boletas e outros bichos que despertam um real fascínio e a curiosidade nas crianças. Para atender aos interesses das crianças e contribuir para a ampliação de seus conhecimentos, a Escola Municipal de Educação Infantil Arco-Íris desenvolve o projeto Bichinhos de Jardim, quanto conhecer os bichos que ali moram, dando às crianças a oportunidade de desenvolver atitudes de respeito e preservação com o meio ambiente e com os animais.
a função da borboleta, da joaninha e da abelha na natureza. Existem muitas espécies de borboletas, quase cores e texturas em suas asas. O corpo da borboleta é muito leve, as asas são muito largas, mas mesmo assim ela acaba conseguindo pousar sob a flor aberta, onde suga o néctar adocicado. Chegando aí agora as abelhinhas, que também participam de moscas, da fruta, pulgões, piolhos de folhas e outros tipos de inseto, a maioria deles nocivos para as plantas. As joaninhas são consideradas benéficas pelos agricultores, apesar da grande... Está chegando mais um carro, simbolizando o meio ambiente. Rio Itapetininga, que se encontram no município, nesse município com várias belezas naturais, várias belezas, representando agora também as crianças. Os rios, a fauna, a flora do município. Também professora Alzira de Oliveira Garcia, Escola Municipal de Ensino Fundamental, professora Enil Boris de Moraes Ferreira, que desenvolveram temas e agendas. Solicitando a presença da dona Marisa, aqui é o nosso palanque oficial, por favor. E também pelo executivo, pelo poder legislativo. Está chegando mais um carro, representando aí do lixo ao luxo, a reciclagem, o cuidado na limpeza e na preservação e a transformação do que seria descartado, do que seria um excedente, transformado sempre em novos recursos, reutilizando materiais que seriam jogados no lixo, fazendo assim a diferença com sabedoria, pois é na prática que se constrói a consciência ecológica, confeccionadas vassouras e até a bandeira do Brasil com garrafas PET, num trabalho conjunto de professores e alunos, pois a reciclagem é o resultado de um conjunto de técnicas que visa reutilizar materiais que, além de diminuir a quantidade de lixo, contribui para a redução da extração de matérias-primas necessárias à produção de novos bens de consumo. Ter uma vida saudável. Fred Fauno e sua cachorrinha Mel Mocinha, o Max Limpo, a Nica Valente e o Bob Água. E os vilões, natureza tem vilão também. O Poli Vigarista e o Dick Poluição, dupla que polui e degrada o nosso ambiente. Mas sempre perde para os nossos heróis. Aí a Frida Flora, o Fred Fauno, cachorrinha Mel Mocinha, Max Limpo, Lica Valente, Bob Água, personagens que fazem parte do trabalho desenvolvido também na rede municipal de ensino, integrando o projeto Município Verde Azul dentro dos conteúdos do currículo da educação ambiental. Chegando agora a banda CPI 7, banda Marcelo. Aí homenagem da banda municipal regimental do CPI 7, a Campina do Monte Alegre. Sediada na cidade de Itapetininga. Hoje a banda de música conta com um efetivo de 16 músicos, sendo seu mestre o subtenente Ismael Cubas de Siqueira. O Comando de Policiamento do Interior, 7ª Região de Sorocaba, que administra as atividades da Polícia Militar em 79 municípios da região, tendo como comandante o Coronel Silvério Leme Filho. Ter participando também desse evento com os atletas das várias modalidades, atletas que participam das escolinhas de futebol, das escolinhas de outros esportes, trabalho da Prefeitura Municipal por meio do Departamento de Juventude, Esporte e Lazer. De 13 de julho de 1990, conhecida como Bom General Diogo, ele que é tradicional do município e mostra a tradicional viola ao vivo. Viola ao vivo que chega também aí
com o pessoal da Rádio Atrativa, participando conosco desse evento. As tradições do município sendo lembradas nesse desfile cívico comemorativo aos 19 anos do município. O pessoal do Viola ao Vivo participando do encerramento desse desfile, fechando lá o Dr. Ulisses. Muito bom dia a todos os senhores, senhoras. É uma satisfação muito grande poder estar participando desta festa, esta cidade tão simpática. Eu quero agradecer inicialmente o convite que nos foi formulado. E realmente é uma oportunidade muito agradável, muito boa nós estarmos aqui hoje. É praticamente nossa primeira visita como deputado estadual. E a nossa intenção realmente é de estreitarmos cada vez mais os nossos laços de amizade e colocar o nosso trabalho à disposição de toda a população. No dia a dia do nosso município, auxiliando o nosso prefeitão Zé Dito nas demandas, encaminhando emendas parlamentares, ele que além de deputado estadual agora é secretário de saneamento e recursos hídricos e nesse ato representa também o nosso governador do estado de São Paulo, Geraldo Alckmin. Carinho de Campina do Monte Alegre para o nosso secretário e deputado estadual Edson Girigoni. Muito obrigado. Quero cumprimentar todos vocês, dizendo a minha alegria de estar nessa manhã aqui muito gostosa na Campina do Monte Alegre. Cumprimentar meu amigo prefeito Zé Dito. Parabéns, Zé Dito, mais uma vez por essa festa maravilhosa, pelo trabalho que você tem feito aqui pela Campina do Monte Alegre. É uma alegria ser parceiro do município, tendo você à frente, comandando, fazendo esse belo trabalho aqui por essa querida cidade, apoiado aqui pelos vereadores aqui, né? Quero cumprimentar todos os vereadores, em nome do presidente, o Agnaldo, todos os vereadores, cumprimentar o doutor Ulisses, que aqui está, o Fábio, representando a deputada Maria Lúcia Amari. E é muito gostoso quando a gente pode estar numa festa como hoje, comemorando 19 anos da Campina do Monte Alegre. Eu que conheço Campina desde que não era município, né? Então vivi, né, intensamente. A gente tem propriedade aqui na Campina, aqui sempre é um lugar que eu passei momentos muito gostosos ao lado dos meus irmãos, ao lado do meu pai enquanto era vivo. Então é um lugar que eu tenho um carinho muito especial aqui na Campina do Monte Alegre, né? Por estar aqui o nosso parceiro vereador lá do Salto, que a gente sempre teve presente aqui. E depois, como deputado, trabalhando aqui, fazendo essa parceria com a prefeitura, com o município, procurando ajudar, procurando fazer com que o governo do estado de São Paulo olhasse com mais atenção aqui para a nossa região, olhando com atenção maior para a Campina do Monte Alegre. Deu certo, as coisas aconteceram, o governo do estado investiu bastante aqui, vai continuar investindo. Quero trazer aqui também os cumprimentos do governador Geraldo Alckmin, que pediu, eu ontem estive com ele inaugurando uma obra em São Paulo, e pediu que eu trouxesse os seus cumprimentos aqui à Campina, através do nosso querido prefeito, os abraços do governador Geraldo Alckmin, os cumprimentos por mais um ano da Campina do Monte Alegre. Ao completar 19 anos, que Deus continue abençoando a todos vocês, continue fazendo essa cidade se desenvolver, que a gente possa comemorar os próximos anos com novas conquistas. Eu acho que é assim que vale a pena ocupar o cargo de vereador, de prefeito, vice-prefeito, de deputado, de governador. Assistindo um vídeo recebido na casa de vocês, também puderam assistir na abertura da nossa festividade do vôlei de praia, falando de tudo o que aconteceu nos 18 anos. Afinal, foi o Campina 18, o maior pacote de obras da história da cidade. Agora, nós vamos saber quais são os presentes e os projetos para o 19º ano. E para isso, nada melhor de conversar com ele, que é o responsável por toda essa festa e por esse projeto bem sucedido, o nosso prefeito municipal, José Benedito Ferreira. Zé Dito! Quero dar o meu bom dia a todos os presentes, aos senhores, às senhoras, à criançada, a toda a criançadinha que levantou de madrugada, saiu do sítio para estar aqui hoje desfilando e fizeram esse desfile maravilhoso. Quero agradecer, através da Marisa, nossa diretora municipal,
na pessoa dela, todas as professoras, inspetoras, inspetores e alunos, enfim, a todos aqueles e aquelas que colaboraram para que esse evento acontecesse. Também os organizadores, o Scalise, o Ronaldo, o Flávio, mas quem mais? A todos que colaboraram. Mas, em especial aqui, a presença muito honrosa do nosso Giribone, amigo da Campina, deputado e hoje secretário de Estado de Saneamento e Recursos Hídricos. Nesse ato também, representando o nosso governador Geraldo Alckmin. Motivo de muito orgulho, muita satisfação para todos nós. Agradecer também pela generosa contribuição que veio dando nos últimos anos o Giribone, através das emendas parlamentares, que através delas pudemos melhorar a vida de cada um de vocês. Vereador antes, né, Saci? Hoje vice-prefeito de Angatuba, nesse ato representando o prefeito Calá, nosso município mãe, leva o nosso carinho para Angatuba e toda a população, Saci. Obrigado pela presença. Constituídas, vocês que vieram participar do desfile, aqueles que vieram assistir, aqueles que vieram participar do vôlei de praia. É a vocês que a prefeitura municipal agradece. Vocês são as forças vivas do nosso município, do nosso estado e do nosso Brasil. E vocês todos estão fazendo nossa Campina do Monte Alegre hoje muito mais alegre, mais bonita, com bastante gente, com um sorriso no rosto, com o olho levantado, a cabeça erguida. Apesar de todas as dificuldades que nós, o poder público, atravessamos, com muitas demandas e poucos recursos financeiros, mas a gente vem fazendo um trabalho muito correto, muito certo, priorizando os principais setores que demandam de mais atenção. Agradecer à Câmara que sempre tem participado com a gente, os deputados amigos, e por isso nós estamos conseguindo desenvolver. Mas, sobretudo, é pela grande força de trabalho, é pelo espírito empreendedor, é pela união, é a alegria, o entusiasmo que eu vejo nas pessoas da nossa querida Campina do Monte Alegre. Ajudando a realizar um pouquinho dos muitos sonhos daquelas pessoas mais antigas que ajudaram a desbravar essas terras, que tinham um sonho de ver uma Campina melhor. De todas aquelas pessoas que pegavam o seu carro velho, colocavam um pouquinho de gasolina no veículo para ir até São Paulo articular com os deputados para que a Campina se tornasse de fato e de direito um município. E um município pujante que cresce acima da média da região em números percentuais, doutor. E também cresce na questão do desenvolvimento. Estamos para entregar uma creche, mais de 1 milhão de investimentos para mais de 200 crianças. O orçamento da cidade do ano passado foi pouco mais de 11 milhões. Só essa creche significa praticamente 10% de todo o orçamento público do município executado no ano passado. Estamos entregando obras no Saltinho, galeria, guia sargento e asfalto, R$469 mil. Estamos fazendo casas populares, R$800 mil. Estamos fazendo drenagem na Vila Gomes. Agora vamos sinalizar, emplacar, organizar o trânsito de toda a nossa cidade que está faltando. Também estamos cuidando muito da questão do meio ambiente. E esse desfile, a prefeitura fez questão de trabalhar com esse tema, as questões ambientais. Temos aqui ONG presente, participativa, tem um trabalho incansável nas escolas, temos um caminhãozinho zero quilômetro que o governador deu para Campina. Nós vamos agora começar a conscientização, a sensibilização, para que a gente organize um melhor projeto, um modelo bom, para que a gente reaproveite mais lixo, que isso gera emprego, que seja reaproveitado, que a gente preserve mais a natureza. Miguel,